Queria outro. Fazer rapidinho.信頼していただき。
館長いらっしゃい。アイちゃんずっと待ってたんだよ。ついてきてくださいね。急ぎましょう。プープープ急ぎましょう。風。招かれざるお客様ですね。急ぎましょう。これ取ってもいいです。全然ないね。はい。え？せのぶドン。今ビビりだいっぱい。ああ、な、無事。あと。信頼していただきありがとうございます。今月のお給料はまだ？急ぎましょう。招かれざるお客様ですね。急ぎましょう。よし、おでい先のバレイ。ついてきてくださいね。Tem alguém falando? Olha pra lá. Olha pra mim. Eu peço pra olhar pra lá. Você vai precisar de mais um. Ah, pode ser, vai. すごいわ。こんな時は勇気を出して。はい、deixa eu ver o que esse camaradinha not the first target screen crazy please. Okay. Acho que é um player novo. いいけど。
天気だから外に行きたいの？なんちゅるず。リンアーマー。リン。Ah, peguei a... Peguei mais um estigma. Dela mesmo. Ah, esse aqui é o quê? Sim. Vamos lá equipar. Bora lá, compadre. Shiguri. Uta de teki o taosu? Só falta arma pra ficar tudo certo. Stigma, acelera! Não volto. Vamos refinar isso. Só que agora não dá pra rodar mais, né? Acabou, né? Hoje tá fazendo muito sol. Oxi. Vem pra cá, cara. O frio tá melhor. Muito ruim. Você tomar banho e depois de umas horas suar de novo. Nossa. Nossa. Acho que a segunda que... A frustração depois disso é de você acabar de tomar banho querendo banhar. Leu aí o chat? Pô, mano, não precisa mandar mensagem. Era só falar pra mim. Só falar. Não. Tenta aproveitar o meu tempozinho aqui, né? Toda vez que eu jogo. Fazer alguma coisa de útil com isso, né? Quem sabe? Você não. Você devia abrir todo dia. Você não abre. Não é? Já era pra mim ter feito isso, né? Mas eu não fiz. Quem sabe eu já teria um pessoalzinho decente vendo aí. Isso aqui vai, vai. Cara, eu peguei quase tudo do personagem novo. Só não peguei a arma e um dos equipamentos, gente. Brincadeira. É, bicho, roncar é, não é mole não. Bolola. Peru. Olha, dá. Ixi, eu tenho que pegar tudo aqui desse. Ah, mas tá fácil. Olha só. Mano, tem uma personagem aqui que eu queria muito, velho. Ela dá muito dano, cara. Brincadeira. Essa aqui que eu vou usar no. No negócio agora. É uma engraçada que ela invoca uma raia. Ela vai bater, ela invoca uma raia. Ah, meu Deus, muito ruim jogar aqui. Oxe, cadê? Uhum.
um dia eu serei notado pelo algoritmo. Aí é plano. É raiva brava pra todo mundo. Ih, rapaz, agora vê o outro aqui. O que é que tem aqui? Biológico, biológico. Xiii. Tem que ser tudo físico. Azedou. Mesmo, né? Ah, mano, a minha dá mais dano que a daí. Fardo de novo. Ah, esse aqui mais alto ali. Uma coisa, só quebrar um pouco isso aqui. Já que é Frozen, poxa, eu tinha 10 de energia. Como eu não tenho mais? Ai, que tristeza. E agora? Eu não queria gastar. Não é nada. Puxa. Thank you.
não peguei esse botão. Peraí. Foi 10. Que triste. Não adianta eu querer ir pro caminho todo do jeito que eu vim. Ah, mano, eu gastei uma energia a troco de nada. Uma coisa. Não, aqui não. Clear since we get single times. Não, vou deixar esse aqui, vou pegar outro jeito. Teu dia... 3 do... 3 do 10? Ah, não. 3 do 8. Nice damage. Mata minna to te awase dekiru ne. Iko. Meu Deus, eu vou tirar bem lá.
Ela! Gente, complicado de jogar, velho. Pelo amor de Deus. Porra. Não vai se ferrar isso aqui. Tchau. Tchau. Isso aqui dá mais dano. Não, só pra brincar, vai. O ovo do carro passando no seu ovo. Tá vendo a manga aí? Tchutchu. And bubbles.
Ela disse que tá com dor, aí eu, cadê? Eu não tô vendo nenhum resto. Vou mutar.